Bom dia, galera. Mais um vídeo. Hoje o céu tá limpinho, hein? Tomara que não mude até o final da tarde, né? O céu tá limpo, mas tá frio. Amanhã tem que levar a drag e trocar o pneuzinho dela. Vou aproveitar e trocar o óleo dela, o filtro. Nunca se sabe, né? Já deu, vai dar quilometragem ainda, mas aproveitar que eu tô no apetite de levar ela pra arrumar. Já até esqueci do semáforo. Aí pro encontro de motos em Morungaba. Fazer um rolezinho, não vou dormir lá, vou voltar embora. Tá pertinho de casa, né? Foi de tarde pra não ter que voltar muito tarde. O pezinho escorregou aqui, pô. Ai, preguiça.
dá certo, depois que vê eu que dá certo. É um mané mesmo. Mancha preta no chão aqui, ó. Tem que passar molhado. Dia de chuva, você passar em cima, dá aquela freadinha, vai. Nossa, é gostoso, hein? Gostoso o tom que vai ter. Você tá fazendo churrasco ali? Eu tinha uma dessa daí, hein? Titãzinha, bolinha. Bolinha não, bolinha é aquela mais antiga, né? Tô achando que era essa aqui, hein? A minha tava com amassada no tanque. Tem uma coisa que eu tenho curiosidade é ver como que tá as motos que eu já tive. Acho que a DTzinha que eu tive, minha primeira moto, já foi pro espaço já. Radarzinho, né? Devagar. A XT, como será que ela tá agora, hein? Ô, moto boa. Vou ter outra ainda.
tudo, né? Agora dá pra ir. Tá um pedaço, né? Porque olha ali. Vamos dar o gato aqui. Aí eu sou Shinerai. Ah, nessa curvinha aqui também, ó, cheio de óleo no chão. Dia de chuva, nossa. De moto deve sofrer aqui. O cara vem no apetite pra fazer a curva.